Só lembrando, esse não é um canal oficial do Laude Coringa. Finalização, mano. Lá no pier nadando, vou pro aeroporto. Porque se eu disser te amo, te amo. E aí, quando eu falar assim, mano, essa luz tá muito sobrecarregada, joga ela pro alto e esqueça tudo. Olha só, fiquei de boa, sem luz muito forte na minha cara. Não, pera aí também, né? Já era, tô feliz. Tá 360 pixels? Não é possível. Eu não acredito. Temperatura sim, rola. Temperatura sim, rola. Gostei. De boa, pai. Estouro. Se você fosse fazer uma música, quem você chamaria? Gustavo Lima. Você falou qualquer um, né? Nacional? Gringo? Justin Bieber. Pronto, toma aí, ó. Hit no Brasil e hit na gringa, já era. Por que que a câmera tá focada no seu nariz, irmão? Não sei. Não sei. Tipo de pergunta que eu não sei te explicar. Drake, beleza. O que tem de maldoso, meu amigo? Ué, por que que eu tô indo pro aeroporto? Ou não, não tô indo pro aeroporto, não. Só lerdão. Faz uma música aí com sei lá o quê. Sua canta muito grande. Minha canta muito grande aí, galera. Deixa eu tirar um pouco da minha cara assim, ficar mais assim, ó. Fica de boa. Moleque, tô encucado com o meu cenário, mano. Porra! Seu nariz que é o problema, meu irmão. Meu nariz é a coisa mais linda que eu tenho na minha cara e você fala um negócio desse. Você tá ligado que se eu tivesse o nariz pequeno, possivelmente eu não seria o Coringa, né? Certos fatores da vida, mano, quando ele é pra ser, ele é pra ser. Talvez se eu não tivesse deixado o bigode crescer, o meu nariz ser tão, né, avantajado, talvez eu não seria quem eu sou, não. Isso aqui faz a essência do cara. Qual que é o nome do cara, mano? 370. Será que é ele? Opa, mano, então, sou o cara que você sequestrou por eu quase ferrar você e seus amigos. O cara me ligou quantas vezes? Meu Deus. Tive que tirar CLT. Tava fazendo as paradas erradas da vida e não tava pagando. Preciso comprar meu anel. Te perdoo dessa vez. Na próxima eu te desmaio. Tu tá casada? Não é por nada não, mas que live péssimo. Eu levei sem som, qualidade ruim. Desculpa. Só esperando te ver pessoalmente pra seu beijo. Vai compensar com N? Cara. Ciumenta com S também, só pra ela entender o que aconteceu. Vai na luta hoje? Vou estar de ringue girl. Que isso? Mano, como que eu vou saber o número do cara, mano?
Vai ter que ser o famoso meta. Não é possível, mano. Eu tenho lockpick? Não tenho lockpick. Vou precisar de uma boa carona, então, né? Na garagem, normalmente, a galera tem uma caroninha. Olha o meta! Não! Eu me recuso. Meta? Eu não vou dar meta. Nem me pede. Queria entender por que minha câmera do jogo não tá funcionando, velho. Morri. Sabe, meu mano? Tava falando com o pessoal aqui, eles falaram pra falar com você. Não sabe uns esquema bom pra ganhar dinheiro, não? Falando com o pessoal falou pra falar com você. O pessoal. Que isso? Pelo amor de Deus, meu amigo. O cara tá, tá parado com a moto dando bobeira, rapá. Já toma logo esse bicudo aí, dominando o peito, ó. Morri. Nossa, mano, piloto muito. Eu piloto igual o Toretto, mano. Fazer esse cara chegar aqui pertinho, vou sair andando. Foda que se eu paro minha motoca aqui e vou lá pra dentro lá, eu já vou ser assaltado, de certeza. Como que eu acho alguém de confiança aqui, velho? Nessa função por causa do hospital, mano. Visão, cria. Vendendo droga, tá querendo? Tá querendo? Quero não, parceiro. Pô, pai. Tô na mesma firma do que tu aí, tá difícil. Fechou, fechou. Esconde ela, nem compensa, nem compensa. O que eu tenho aqui então? Pé de cabra, uma maconha vencida, uma água também que não serve pra nada, preciso de uma lockpick. Motocidão, é minha mãe aqui, velho. Reunião de business. Eu tô assim, rapaziada. Tenho agente agora, tenho toda a parada, tá ligado? Por que tá cedo no RP, mano? Porque o Paquetá e o Hendrick tá aqui em algum lugar, eu tenho que achar os caras. Pra fazer não sei o quê, porque eu não sei nem se RP esse horário é bom, mano. Será que é bom, velho? Imagina, é bom, mano. Melhor que o horário que eu entro. É, o bombado não tá aqui, né? Saudades da frase do Van Gogh velho. Qual que é a frase do Van Gogh velho? Eles estão na praça. Não, já ia olhar a praça mesmo. Já ia olhar a praça. Não é nem meta não. Já tava indo lá olhar agora. Ó, quebrei a moto. Que lá pra praça. Edavan! Edavan! Ô, irmão, não, mano, foi você que roubou minha moto, não, né? Qual moto? Não foi você que roubou minha moto, não, né? Não, tô a pé, tô a pé. Tô sem moto. Consegue dar carona aí? Entendi. Entrei. Valeu, valeu.
Deixa ele na praça. Acho que eu confundi, então. É, normal, velho. Acontece. Essa praça, essa cidade tem muita gente, né? Parecido. É, tem, tem. A gasolina da van aqui vai acabar, hein, velho. Cuidado. Ah, roubei ela ali na praça. Aí, ó. Isso que é foda, tá vendo? E eu piloto igual Toreto, mano. Vocês acham que eu piloto igual Toreto, mano? Mano, pro RP, não sei nem onde que eu deixo esses subs do dia, velho. Aí, ó. Fala, relíquias. E aí? Deixar aqui. Suave. Caralho, feio pra porra você, irmão. Que você já pediu. Oxi. Como aí, rapaziada? Tudo bem, então. Tem lá no pier, caralho. Ô, Glock. Não vende aqui não, vocês? Bora ali no pier. Mó cara de ambulante. Roberto, o que que tu tá fazendo na praça? Faliu? Não, vim sacar dinheiro. Ô, me dá uma lockpick aí, tem? Não sei onde tá bombado, velho. Olha ali na garagem ali. Alguém me ajuda. E aí, meu querido? Nossa, até chegar lá você já vai arrumar 30. Não, já tô saindo andando, já tô saindo andando. Tá com quanto de dinheiro já, tu? 115 mil. Nossa, mano, então tá compensando trabalhar, não? Você tá fudido até hoje, velho. Amigão, tô com 115 mil, mano. 115 mil, só isso, pô. Três carros. Ô, louco, aí é muito mesmo. Graças a Deus, não aguentava mais. E aí, madame, mais. Tá namorando? Valeu, valeu. Não, graças a Deus, é nóis. Fala, meu mano. Bom demais, o que você manda? Fala aí, Rodrigo. Tá tendo. 5K. Olha aí, mano. O cara já tá igual o mercado. E aí, madame, tá namorando? Quer um relacionamento? É, aumenta. Oxi. É louco, pai. Que relacionamento que é, pai? Se liga, pô. Quer não, quer não? Oxi, tava correndo pra um lado, até voltou. Oxi, se manca. Tu tá é malucona ou malucona? Tu é malucona ou malucona? Tá louco, pai? Tu é maluco, hein, mano? Se liga, caralho. Meu irmão, você quer uma semente, não, pai? Gente, né? Semente? Não é hoje, não. É, ué. Mano, sei lá, eu tô querendo fazer dinheiro. Você quer 100 mil pra tu agora. Joga aí, joga aí. Mando 100 pra tu. 100 mil? Sem nada. Não, que isso, amigão? E aí, madame, quer um relacionamento? Quer um relacionamento? Não é possível. Eu? Então eu tô querendo o quê? Relacionamento. O quê? Você tá querendo? É, minha ex aqui acabou de terminar comigo. Aí eu tô querendo só. Oi, tá irmão. Tá achando que eu sou fácil, meu filho? Ah, não, perdão. Pera, tu não é minha ex, não? Tá louco. Então tu é minha atual, é? Vamos lá, vamos começar a nossa rotina juntos. Misericórdia, só tem gado nessa cidade. Mano, ele é muito gado, mas esse cara tá achando que ele é quem? Trabalhador, mas é gado. Belas moças. Se for passando na porrada, já sai fora. Eu vou dar uma comida aí, eu vou morrer. Isso é a ideia do cara. O cara quer uma comida, mano. Primeiro é meu pai. Lá é. Rapaziada, eu quero me dar uma comida. Isso aqui virou um carro, vambora, já vambora. Olha ali, mano. Mano do céu. 40 cara na porta da garagem. Porra. Pega a lock aí, deixa eu mandar, parece. Não, uma lockpick, Roberto? Qual que é a sua, mano? Tá mano, querendo me chamar de pobre? Eu só tinha uma guardada, pô. Esse senão tem que achar o bombado, é um tapa, mano. Tem que achar o bombado, então, pô. Mas pra que você quer lock, mano? Você tá roubando carro? Roubando o carro, mano. Não tem tá carro, tá duro? Velho. Não. Tô não, Roberto. Tô duro, não. Comecei a jogar na roleta, fiquei rico do nada. Pelo amor de Deus, né, mano? Tô duraço, velho. Deixa eu falar quanto que eu tenho no banco aqui. Eu não consigo nem ver. Como é que vê? Nossa, eu tenho zero no banco. 6 mil na mão. Aí, ó, tá. Consegue colocar minhas metas aí já, em dia? Consigo, pô. Deixa 6 mil pingar aqui. Coloca 3 dias de meta aí na conta do pai, viu? O bagulho é pegar um carro aqui, pô. Tem carro de 6 mil? Não, carro de Dima aqui, eu ó. Não tenho não, meu camarada. Você tá achando que calma, eu tô com essa grana espera. Toda? Espera, deixa ele no balcão rapidão. Que isso, Roberto. Mostra pra nós como é que faz. Olha, mano. Ferrari bolada? Isso aqui já tinha? Que isso, Robertão? Porscheizada, BM já tinha, Jetão também já tinha. Aqui é o quê? Um Suproso? Suproso também.
ali, ó. Cadê? Do lado da Ferrari. Esse aqui, ó. Subaru? Esse aqui, testa aqui, só pra mim. Paia demais, paia demais. Mas ele é um quatro portas que tá aqui, ó. Não, a BM lá do outro lado lá tá boiando. BMW. Boa, será? Ah, mano. Sei não, velho. Eu acho que qualquer carro aí já tá ótimo. Melhor que ficar andando a pé. Deixa eu pegar aqui rapidão. Cara, ainda quer escolher. Como assim? Não é mão de vaca não, galera. Eu tô sem Dima, deixa eu pedir pra colocar aqui pra mim, velho. Vou fazer essa boa. Igual ontem, investimento. Investimento no trabalho. Muito feliz que vocês conseguiram entender um pouco mais sobre como funciona o investimento no trabalho. Então hoje eu tô aqui pra palestrar pra vocês uma coisa que vocês não escutam no dia a dia e não é qualquer um que vai começar a falar isso pra vocês, não. A vida, ela vai te cobrar de formas muito diferentes. Basta você saber como vai pagar ela. Se você pagar a vida à vista, você consegue viver sua vida tranquilamente, mas nada te garante que você vai ter dinheiro para amanhã. Se você pagar a vida a prazo, você vai estar sempre vivendo pensando que tem que pagar a próxima parcela. E se você não pagar a vida, você sempre vai estar devendo alguma coisa da vida. Resumo: vive a vida. Beleza, o Roberto Carlos se fudeu aqui, né? Eita, Robertão! Deixa eu ficar com a motoca, você fica com o carro. Não, deixa eu... A motoca tá cheia de droga. Então guarda a motoca e vão no carro. Leva lá na praça, lá. Mas a vida sempre cobra. Mano, the life is snake. Tava mutado, pode repetir que é isso. Alô? Comprei um presente pro Fael, chegou agora, mano, lá na portaria. Não é eles aqui? Eu vou dar logo um sustão. Que isso? Já pra aprender a ficar esperto. Ó, maluco. Fala aí, meu camarada. Dirige com cuidado aí, parceiro. Qual que é a boa? Tá batendo meu carro pra quê, seu animal? Ah, meu mano, Levi, pelo amor de Deus, mano. Você tá andando com esse cara desse carro verde aqui, você tá querendo colocar um abacaxi na cabeça, você fala, mano. Carro ridículo, velho. Eu falei pra ele trocar essa cor aí, pô. Eu preciso é de comida, eu não quero saber de merda de cor não, meu cara. Tô pra morrer. Deixa eu te falar um negócio, tem um assunto pra desenrolar contigo aí que eu quero entender como é que funciona. Eu quero é comida, rapaz! Desce aí pra eu te dar o hambúrguer aqui. Ixi, mano, mas que papo é esse que vocês estão soltando aí? Irmão, caroninha, irmão, papo reto. Carona, entra aí. Carona, papo reto, pode entrar mesmo? Pode. Entra aí. Mancada, hein? Só entrar. Equipamento.
Não, que... Cadê o Roberto? Mano, por que que tu fica andando de capacete terno igual um maluco, velho? Aí, ó, pronto. Mano! Bora! Coloca ali RGB no carro já também. Bora, cara! Aí, você não vai me dar carona, cara. Entra aí. Você não deixa, cara. Entra aí, cara. Deixa eu entrar, cara. Ô, Levi. Bora, entra aí. Mano, eu vou morrer. Entra aí. Me dá uma comida aí, velho! Mano, você vai deixar seu carro no meio da praça, velho? É isso mesmo? Não, eu preciso comer, mano. E aí, você não consegue pegar o carro e vindo junto, não, velho? Não é mais fácil do que você ficar no meio da praça? Pega o carro e me segue, meu camarada. Pega o carro, calma aí. Deixa eu ir lá com ele, peraí. Mano, vamos lá, vamos seguir. É só pros caras não roubar seu carro, lenda. O carro é deles? É deles, né? Esse carro feio, posso saber que é deles, certeza. Com certeza, mano. É que você vê que é dele aí, porque ele escolheu a cor do cabelo dele. Quer carona aí, pai? Quer carona? Entra aí. Você não vai me dar carona, cara. Entra aí. Aí. Vem aqui. Vou, tô chegando. Mano, você conhece os amigos aí? Conheço. Os caras tinham carro? Mano, não sei, velho. Como assim eles tinham carro? Uai. O carro lá é dele, você falou, e nós alugamos um carro à toa. Ah, é, eles tinham carro, mano. Pô, nós não, pai, né? Você que alugou, pai. É, né? Suave. E o pior de tudo, eu aluguei outro carro, pô. Eles pararam lá na frente, ó. Você viu o bagulho vindo de longe. Já vou fazer capotar, pra ficar esperto. Pô, senta aqui já. Parece que o carro desse tá estragado. Mano, por que esses caras estão andando a 5 por hora, mano? Trocamos o piloto, vai, bora. Ah, tem umas arminhas ali se precisar, tá? Sério mesmo? Mano, tava querendo fazer uma loja com esses caras aí, será que rola, velho? Rola. Dá pra mesmo? Rolar. Tipo assim, os caras parecem ser muito ruim de tudo, tá ligado? Puta que pariu. O amigo ali me enganou então, que eu já vi ele sem blusa, com dreadzinho, eu já falei, rapaz, esse aqui se rolar, filho. Virado no Jiraya, né? Nada, ruim demais. Dá pra ir. Só tem que arrumar umas balinhas a mais, tem pouca, mas também não precisa de muita não, né? 15 pra cada é o suficiente, então, ninguém gasta 15 balas, 15 pra cada e 65 lojinha, pros dois e um colete pra nós, pra não garantir que os caras vão conseguir matar a gente, não, né? Não existe não. Nossa, ele vai jogar o cara dentro d'água, você quer apostar quanto? Mano, bagulho? Mano, ele jogou o cara dentro d'água. Na água aí, vai. Eu aposto 10, que um dos dois vai morrer afogado. Não, os dois eu acho que foi. Cadê os dois aqui? Cara, eu tô ensinando coisa. Eu vou te falar o que aconteceu. Esqueceram de tirar o cinto, não vai sair. Quando sair, não vai saber subir. Nossa, vamos apostar 100zinho então, que eu acho que um pelo menos morre. Eu coloco 100 aqui, que nós aqui pro hospital. Deixa eu ver então, escolher. Aí já foi de caixa já. Vamos ver quem que acertou as apostas. Oxi! Ah, ele voou do carro. Ué, viado, a lojinha era aqui, mano. Oxi! Merda, velho, entra logo aí, doido. Ué, o Paquetá caiu? Será que o Paquetá caiu? Pura. Oxi! Que jogo alto da porra, mano. Vixe! Tá porra! Não fui eu não, filho. Não fui eu não. Mano, ou fui eu ou foi o Paquetá.
Meu Deus, o cara tá abrindo a porta com os ele, não tem mão mais não. Pronto. Ué, mano, isso aqui pra mim foi novidade, eu nunca tinha visto isso não. E aí, mano, Levi? E aí, cadê o... Ah, me ensinaram um negócio ontem e pratiquei. Jogou pro caralho? Quem é o Atlatus Combo? Moleque, mas você não acha que já era pra ele ter voltado, não? Aí eu já não sei, eu cheguei nessa parte. Mano, coloquei um combo. Boa, no porta-luva aí. Você nunca cheguei nessa também, parte. Cara? Já tamo menos um, já vi tudo, velho. Ô, mas... Foi direitinho, tá? Não é legal, velho? Fala aí. Só que você não pode cair junto, você sabe, né? Vou te ensinar a dica. Quando você vir, você tem que vir com o carro aqui, ó. Que quando você sair do carro, você bate nessa paradinha aqui, ó. E o carro vai sozinho, tá ligado? É. Mas eu... Antes de fazer isso, só olha a sua saúde. Se tiver ruim também, você fica. É, como tu não fez completo ontem, eu não sabia como é que funcionava. É, mano. Ontem eu fiz feio duas vezes ainda e fiz errado, velho. Você tem o telefone dele aí, pelo menos? Tenho. Vou ligar pra ele. Eu coloquei combo aí no porta-luva, viu? Como é que eu fecho a tela do mapa aqui? Ué? No telefone. Ah, consegui. Mano, meu Deus, esses caras que dirigem aqui é muito bração, velho. O combo é pro relíquia lá, né? Será que ele vai aparecer no hospital? É o bonde dos lagados! Dos lagados! Pro Hendrick, ele tá aqui, ó. Fala tu, Liro. Onde tu tá? Aqui onde, pô? Tá, manda aí a localização, valeu. Ele mandou a lock aí pra tu? Ele mandou a lock aí. Vai mandar, tô esperando. Suave, suave. Quando tu mandar, você marca aí pra nós. Marca sim, pode deixar. Tá bom, como que é seu nome, criado? Meu nome? É. 2P, Pipo. Pode me chamar de 2P. Ainda, Roberto Carlos na voz. Salve, que é o Ronaldinho. Ah, então. Aí, ô Levi, te falar um negócio. Fala aí. Tem um cara... Aí, marquei. Ué? Nós tava perto. Ó, tava do lado. Do lado? Teve um cara que passou um bagulho aí pra nós entender. Queria saber contigo se o negócio é bom ou não. Passou com um negócio certeza não. É, quando é assim é... Com certeza não. Fumar. Você trancou seu carro, tá, cria? Tá não, com... O carro não tá dando pra entrar, eu tô com fome, eu não tô vendo nada aí. Tá, aí, ó, aqui, pega no porta-luva. Porta-luva. Ué, o Pipo tinha falado que tinha te jogado na água com o carro, então ele tá mentindo? Que porra é essa? Olha o carro aí. Ele tava na água, ele tava no... Acho que ele deu o negócio, entendeu? Tá sucateado. Pega no porta-luva aí o combo aí, mano. Porta-luva aí o combo. Porta-luva igual no porta-mala. Aí, deixa eu te falar. O nome do cara é Smurf. O nome do cara é Smurf. Ele passou uma droga aí pro Mano Little pra gente vender. Como que é o nome dessa droga aí? É, esqueci. Tu lembra o nome? Tá na sua mochila? Tu consegue ver aí. Tá mano, com ele aí. Quem tá que tá abrindo o capu e jogou o capu lá pro caralho, mano? Ele tá tentando abrir o porta-luva. Mano, o porta-luva, você abre aqui Liro, no... mano, você tem que abrir no... Vai ter um painel aqui no perto do banco aí, ó, que chama PGUP. Exato. Eu já sabia, já jogador. Calma, calabreso. Calabreso. Eu tô com calabreso, droga aqui também, calabreso, tô com 130. Porra. Qual que é o nome da droga, ô Liro? Olha aí no teu negócio aí. É só você olhar aí na mochila aí o nome da droga. Deixa eu só terminar de comer. Fica à vontade, fica à vontade. Obrigado, mano. Vocês são grandes amigos, meu. Eu acho que vocês esqueceram meu pão. Tá, deixa eu só ver se alguém vende munição aqui, ó. Aqui, ó. Achei o cara que vende munição já. É, já desce aí, rapaziada. Temos uma reunião muito importante pra fazer aqui, velho.
Beleza, um já desceu e indo diretamente pra casa do caralho. Nossa, cadê? Mano, isso aqui vai dar merda. Nossa. Isso aqui vai dar merda antes mesmo de ter começado, eu já vi tudo. 748572. Opa, prazer, viu? Como é que é o seu nome aí, né? Opa, Levi e o seu? Levi, Little DK. Ah, salve aí, Lira. Prazer aí, Relic. Você já fez alguma coisa na cidade aí ou chegou agora? Então, cheguei agora aí, mano. Aí eu encontrei esse tal de Pipo ali, ele tá... Coincidentemente, ele tava bem ali, pô, na... no aeroporto. Ô, ele tava ali também? Cara, coincidência do cara, que sorte, mano. Pô, e tu bem ali na praça, velho, eu te vi assim pra cara, tá ligado? Pode crer, quando é pra ser, né, mano, não tem como. É, mano. Foi tu que bateu no meu carro, não foi? Não foi não. Ah, foi sim. Mano, porra, pior que ali eu perdi o controle na hora, olha como é que é a coincidência também. Ainda bem que a gente se deu bem, mano. Nossa, velho, que da hora. Porra, mano, conhecer, nem fala. Mano. Prazer é bom. Meu, velho. E aí, mano, como é que é seu nome? Opa, Roberto Carlos. Canta pra nós, então. Vai, meu amor, não fique triste. Saudade de bate. Prazer. Essas drogas aí que deram pra tu... Qual que é o nome dela? Nossa, esqueci da... Your call has been forwarded. Is not available. At the tone, please record your message. When you have finished recording, you may hang up. Eu sei, não, eu sei. Mas ela tem um nome no pacote.